Fala, pessoas, tudo bem? Dizem que quem é vivo sempre aparece, né? Pois é, cá estou eu limpinha hoje, sentindo, para contar para vocês que a nossa cozinha do Bunker Food está quase, quase pronta. Ainda faltou dois detalhes, mas que eu vou mostrar ela para vocês agora e já conto o que falta. Gostou, né, do que você viu? Tudo em foto. Pois é, a gente não tá conseguindo, principalmente eu quando eu tô aqui sozinha, conciliar, gravar e fazer. Eu acabo me esquecendo de ligar a câmera e quando eu vejo, já foi. Então, as fotos eu acabo lembrando um pouquinho mais. Fiz alguns cliques aqui, que vocês acabaram de ver das etapas, né, da nossa bagunça. Mas eu já vou mostrar ela ao vivo e a cores. Tá. Uma cara de cozinha, vamos assim dizer, vamos lá. Ó, vai, tá com cara de cozinha já, né? Esse aqui, ó, são aqueles móveis de aço que a gente já mostrou para vocês, acho que no Instagram, que a gente comprou num brechó por um preço bem pequeno. Tava inteiro com alguns pontos de ferrugem e aí eu lixei todinho ele, pintei com tinta automotiva. Aqui tem mais um pedaço que ainda falta prender no armário. Esse aqui, ó, são os balcões que a gente fez de cimento e tijolo. Acho que o Batata chegou a mostrar para vocês também, em algum momento aí fazendo. É, acho que foi no Instagram, ao vivo até. Aqui ainda faltam as prateleiras para aproveitar melhor o espaço. E aqui falta lixar. Para dar o acabamento e passar o verniz, que ainda não deu tempo. Aqui é o espaço onde a gente vai colocar o fogão, tá? A única coisa que tem aqui de lajota é esse pedaço aqui para não pegar gordura e aquele pedaço ali do outro fogão, que é o fogão que a gente usa aqui. Por enquanto vai continuar sendo esse, mas já deixei o espaço ali. Aqui. A outra parte do balcão, onde vai a pia, que é uma das coisas que tá faltando. Ela chegou recentemente, tá aqui, mas ainda falta instalar e ligar a água. Também fizemos todo de alvenaria. Tá vendo, ó? Aqui também falta prateleira. Aqui é pro botijão de gás do outro lado. E aqui o espaço desse botijão. O piso, nós optamos por fazer todo em tijolo mesmo, tá? Por questões de custo e por questões de limpeza, de praticidade. Isso aqui é um espaço que a gente imagina que vai ter um trânsito muito grande. A gente passa a maior parte do grosso tempo na cozinha, né? E aí a gente tem umas ideias aí para o futuro que depois eu conto para vocês. Então a gente fez de cimento, ainda também tá faltando terminar de lixar. Comecei a lixar aqui, ó. Mas chega uma hora que a mão já não aguenta mais, para depois poder passar uma resina. Esse pedaço aqui a gente nivelou ele um pouco com cimento, tá um pouco diferente, mas é para poder colocar a geladeira. Porque o que acontece? Se a geladeira ficar muito desnivelada, ela consome muito gás, consequentemente mais energia. Aqui está faltando a porta, né?
que nós vamos construir o material. Já chegou, vou mostrar para vocês, ó. Vou passear aqui. Ah, esse lado? É, esse lado tá todo inacabado. É, eu só pintei a parede, ó, o teto aqui, ó. Metade de cada cor, porque ainda falta finalizar essa parte aqui. Enfim, nós vamos seguindo do jeito que dá e como a gente pode. Ó, essa aqui é a madeira que a gente vai construir a porta. A porta a gente vai fazer mais ou menos no esquema do portão lá de baixo, da porta do banheiro, que a gente já mostrou para vocês como foi feito. E aí, esse vai ser o trabalho do próximo final de semana. Eu sei que vocês gostam de ver o processo, de construção em si, mas eu tenho feito essa parte aqui toda aí sozinha. E aí eu muitas vezes eu acabo esquecendo de gravar. Vez ou outra eu ponho um flash lá no Instagram. Porém, ainda falta a porta. Então, se vocês quiserem ver, coloca aqui nos comentários, faz o vídeo da porta, que aí a gente prepara ele para vocês, tá bom? Do mais, é isso. Conta aí um pouquinho do que você tem feito. Tem botado a mão na massa? Aqui a gente tem colocado e muito, não tá fácil. Essa parte de acabamento tá muito cara. Então, tudo que a gente pode, a gente tem feito. Eu fiz uma economia absurda, fazendo a pintura. Porém, quem pinta aí sabe que é um porre fazer a primeira pintura e a pintura do teto. Então, pelo amor de Deus, como é chato. Mas a gente faz, né? O que a gente tem para hoje faz parte e vamos em frente. É assim. Muito em breve teremos a nova temporada do Bunker Food, cheia de receitas simples, mas deliciosas para a gente comer bem, mesmo com ingredientes de preparação. Bom, enfim, é isso aí. Essa é a nossa cozinha, prontinha, esperando as receitas da nova temporada do Bunker Food. E bota aí se você quer ver a construção da porta, vai? Até mais, tchau, tchau!